Bom, nós estamos com o seu José da Silva Bonfim, ele que veio representando também o estado do Rio de Janeiro, se encontra-se em Jaraguá do Sul participando do 22º Encontro Nacional da FEB. Seu José, qual a importância do senhor estar aqui? A importância de nós estar aqui é contar com nossos amigos, com nossos companheiros que lutou na guerra, né? É muito importante, né? A alegria de contar com um amigo que está há tantos anos, 60 anos, que não o vê, não é? Contar com essa pessoa é uma grande alegria, não é? Exatamente. Sabe, certo? Certo. É? E o senhor encontrou alguma pessoa que fazia muito tempo? Contei três. É? Sim, lá comigo. Olha que interessante. Porque tem as armas, tem a artilharia, a infantaria, né? Eu sou de artilharia. E a artilharia é muito reduzida o número. A infantaria é bem ampla, não é? E por que a infantaria é ampla e a artilharia reduzida? Porque a infantaria é muito efetiva, é grande. Né? Tem quatro regimentos e nós só temos dois. Regimentos. E são poucos. E o que, que o senhor disse ao reencontrar os amigos aqui, esses três? Também, como eu falei, uma alegria, a gente tem uma emoção, né? Fiquei emocionado, né? Sabe que nunca quer ter 65 anos que ele não vê, não é? Não é isso? Exatamente. Já não sabe se ele morreu, não tem notícia dele, nem coisa com ele. Já está meio caído, né? Às vezes nem está dando mais direito, né? Eu estou com 92 anos. Isso. Estou em pé, mas tenho encontrado um companheiro aqui com 86 que está andando de bengala com o papãozinho na mão. Certo. Não é? E o senhor com 92 anos, tá? Qual a importância do senhor circular no meio aqui de uma cidade pequena como Jaraguá do Sul e Rio de Janeiro, uma grande metrópole? O senhor conheceu a cidade? Oh, rapaz, eu não conheci não, mas eu gostei muito da cidade. Achei muito bonita, linda, limpinha a cidade. Bem controlado, o tráfego bem coordenado, os ônibus muito limpinhos. Eu gostei muito daqui. Acho que eu pudesse morar aqui. Ah, se eu pudesse, moraria aqui. Mas não posso ficar da família, né? Tem família no Rio, tem filha, né? Tem uma para aqui, não tem, não é isso? Certo. Certo? Certo. O senhor assistiu a palestra ali sobre o cemitério de Pistoia, tá? O que traz a recordação? O senhor visitou aquele cemitério também? Não fui lá, não. Não visitou? Não visitei, não. Falar a verdade, eu visitei, tinha vontade de visitar, não tinha nenhuma. Eu já, na época que estava lá, eu estava doido para vir embora. E eu não voltei mais lá, entendeu? Não voltei. O motivo é isso, eu não voltei mais na Itália, né? E o senhor, ao voltar da Itália, fez que atividades até os dias de hoje? Quando eu voltei da Itália, eu segui a carreira, né? Fiquei, não dei paixão, não. O senhor ficou no exército? Fiquei no exército. Fiquei no exército até 54. E o que, que o senhor fez no exército? No exército era da mecânica. Artifício de mecânica. Artifício de mecânica. Era encarregado da viatura do Palácio do... Praça da Guerra. Do Ministério da Guerra, que lá no Rio de Janeiro, na Praça Cristiano Otano, né? Vê? Era encarregado das viaturas, para despachar, buscar os generais, os oficiais, né? Era mecânico. Era segundo sargento. Certo. De Jaraguá do Sul, o que o senhor leva desse encontro e reencontro para a sua vida, para o Rio de Janeiro? É como eu falei, rapaz, se eu pudesse, eu moraria aqui. Aqui tinha vida, eu tinha certeza que eu ia 100 anos. É? Se eu viesse morar aqui, eu tinha certeza que eu ia 100 anos. Porque aqui é a tranquilidade, eu tenho a beleza, né? Você não vê tiro aqui? Eu não vejo não vi tiro. E lá onde eu moro é pá, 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 é um, eu vejo. Entendeu? Entendi. Que diferença, não é? Olha só. Lá quando a gente vai dormir, né, pra meia-noite, você só vê tiro. É bala passando, helicóptero vasculhando assim, o bar. Que eu moro em Realengo. Uhum. Moro perto de duas favelas. Entendeu? Ah. Um lugar desse que é beleza. Eu levantei de noite, eu ouvi barulho nenhum de carro. E a noite toda, pra lá e pra cá. Então, tá certo. Em nome do Museu da Paz, que é o antigo expedicionário de Jaraguá do Sul, a gente agradece. Muito obrigado. Ah, muito obrigado. Agradeço a me interromper, me entrevistar. Não é?